30 de setembro de 98. É um dia que eu nunca vou esquecer. Foi quando o policial em mim morreu. E naquela noite, Raccoon City foi obliterada, graças às armas biológicas da Umbrella. Eu consegui fugir, mas muitos outros não tiveram sorte. Fui convidado depois para um programa ultra secreto do governo. Não que eu tenha tido escolha. Treinamento, as missões árduas quase me mataram. Mas pelo menos me distraíram do resto. Se desse para esquecer aquela noite, a dor, por um segundo que fosse, dessa vez pode ser diferente. Tem que ser. Será que ele foi muito longe? Alguém em casa? Foi mal chegar entrando assim. Busco a um polícia. Vindo aqui? Isso não é nada. Tá bom. Nossa, que fedor.
Aí. Contesta, necessito apoio. Me escuta. Direções. Qual é a situação? Oh, evil!